Aqui, pessoal, isso aqui é a escola Carmelita Pessoa, aqui do sítio Borges. Tô mostrando aqui como é por dentro. Se os marimbondos deixarem, né? Acredito que não tenha nenhum. Tá fechado. Daqui não dá pra subir não. Bom dia, pessoal. Aqui quem fala é Genesse Ferreira, do canal Genesse Titânico. Tô um pouco cansado. Acabei de chegar de bicicleta. Eu estou aqui no pátio, né? O nome é São Sebastião do Aguiar. É do município de São José do Egito, beleza? Quero deixar aqui o meu alô para as pessoas que me seguem, para todos no meu canal. É isso, pessoal. Vou aqui dar uma filmada. Se tiver coisa a acrescentar, eu falarei no final do vídeo, beleza? Praça Inácio de Zezé e Inácio Francisco de Aguiar, filho do tenente da Guarda Nacional José Francisco Norato Zezé, nomeado tenente em 1895 e é idealizador Lourival Pessoa. Essa é a mensagem que está aqui no busto, na praça principal do povoadozinho. Yeah.
vaga aqui da ruinha, pessoal. Tô indo um pouco mais adiante, procurando alguma casa, alguma rua. Mas acho que é só daqui pra trás mesmo. Eu vou dar a volta aqui e continuo o vídeo. Saúde de São Sebastião da Guia. Pequenininho, pessoal, aqui. Olha aí atrás. Algumas casas aqui. Opa. Espera um pouquinho a velocidade. Olha o milharal. Pessoal, é isso. Quero agradecer a vocês que me seguem, né? Seguem meu canal. Quero deixar aqui meus abraços. É o Genésio Santos, sou filho da Lana. Beleza? Eu vou encerrando por aqui. Falou!